embarcação, hein? Uhul! Vem, galera, graças a Deus tá chegando, hein? Os puxadores, hein? Você tá doido, chama. Mais uma vez, ó, pelo menos, os parabéns pro Leitão, pro Michel. Primeiro que passou é irmão do Michel, o Miqueia. Cara, gente boa pra caramba, tá? Tratou super bem. Você tá doido, chama. Vem o segundo puxador, hein? Bonito tem essa moto, você tá doido? Tá certo, piloto. E esse morro é bruto, tá? Muita terra solta. Tá certo, é muito zigue-zague. Bom, top, tá? Obrigadão, moço. Nós agradece.
Chama, Leitão! Então, é meu amigo Michel, o morro aqui é brutais, tá? Não já agarrou aqui, não conseguiu não, errou ali embaixo na matinha, você tá doido? Essa de caçã, hein? Uhul!
Rapaz, mania! Oh, my God.
Nome da emoção, Olivia! Tá do Anderson! E agora tá do mestre! Chama ele agora! Agora nós vamos ver! Chamou, viado! Tá o Felipe Padete aí, ó. Tem que folgar a mão pra não revirar pra trás. Pode ser. E a terra começou a rolar. Todo Miguel. Aê, Miguel. Sonho de consumo! Joga não, joga não, joga. Ah, tá no patrinho, meu Deus. Amigo Leitão. Não, não. Dá uma piradinha só.
ligando. Quebrou tudo, moço. Tá tudo registrado. Mais tarde você vai ver no grupo. Você tá doido. Os pregos ali ficou muito pequeno, moço.